Segura aí, papai, segura. Mais um aí, Adriano, olha. Mais um aí, olha. Ô pegada, olha. É hoje aí, outro galo, olha. Olha, Corminho. Ó, Toninho, ferrador que tu dissesse aí. É hoje, dia 9. Rapaz, natureza. É hoje aí, ó. É o galo gavião, mais um aí, ó. Tem a comidinha pegando rápido de novo. Adriano Sertani, Adriano dos Barreiros. Você mais uma vez. Ó a cabeça do meu galo e olha a muda de bico. Olha, João Brandino. Ó a cabeça do galo e a muda de bico, ó. Tá vendo? Cuida. É o segundo que bate nele, segunda que fica. Não briga não com ele não, ó. Olha, Adriano. Oferecer Alexandre São José de tarde aí, ó. Agora, 4:30 da tarde. Tive uma tempinho, vim dar uma voltinha. Olha aí, Corminho, o galo que você disse que era ferrador. Não deu tempo de brigar mais ele não, viu? Ó, Toninho. Oferecer aí a Corminho. É o galo que você disse que é ferrador, ó. Oferecer a Alexandre São José, a Rocha, Pitoco, a meu amigo Carlinho, a Vani de Juru. É o segundo do gavião aí, ó. Duas voltinhas com ele, dois vídeos. Cuida, menino. É hoje, dia 9 de fevereiro de 2021.